campeonato de MMA é um sucesso no mundo todo e agora virou mania nas academias. E hoje eu vim conferir como funciona uma aula. Será que eu vou conseguir terminar essa reportagem sem nenhum olho roxo? Thiago, o que é uma aula de MMA? Uma aula de MMA é aula do Mixed Martial Arts, né, que é as artes marciais mistas, né? E ela é a mistura do Muay Thai, do boxe, do jiu-jitsu, do judô, do karatê. É o vale tudo que todo mundo conhece como vale tudo. Mas qual a principal diferença dela para as outras aulas, como a de boxe? A aula de boxe, o foco são as mãos. Então, como você vê no boxe, não vale chute, não vale a luta no chão. Então, a aula de MMA mistura tudo. Você treina tanto boxe quanto Muay Thai, que é bastante joelhada, bastante chute, cotovelada. E o jiu-jitsu também é muito forte, o wrestling, que são as quedas. Então, no MMA você consegue misturar tudo isso. Qualquer pessoa pode participar dessa aula? Qualquer pessoa pode participar, com certeza. Se tiver disposição e vontade de treinar, porque é um treino bem puxado, ele exige 100% da integridade física da pessoa, então tem que vir com bastante vontade, que consegue treinar bem, sim. E ele é mais, essa aula é mais indicada para quê? Para quem quer emagrecer, para quem quer aprender a se defender ou para tudo? É indicado para quem quer aprender a lutar de verdade, emagrecer só, tem vários outros esportes que você pode fazer só para emagrecer, mas o MMA com certeza é para quem tá com vontade mesmo de treinar a luta. Tem muita molecada assim de 13, 12 anos que nem sabia o que era Muay Thai, ou nem sabia o que era o Jiu-Jitsu, e já vem procurar porque vê ídolos como Anderson, Vanderlei, Shogun. Então a galera vê eles na TV assim, e é um negócio que é legal você saber se defender. Você procura orientar os seus alunos para que eles não saiam dando porrada por aí? Com certeza eu procuro orientar, e eu vou te falar que todo mundo que começa a treinar MMA, tanto eu sou do Muay Thai, eu vim do Muay Thai, né? Então desde que eu comecei a treinar Muay Thai, você começa a ficar seguro de si, tão seguro que você não precisa provar nada pra ninguém, não precisa sair na noite aí, ficar dando porrada em quem olha pra sua mulher ou em quem olha pra você torto. Então o cara que vem lutar, ele fica com autoconfiança muito grande. Então ele, geralmente quem luta não briga na rua.